E aí galera, quem quiser comprar esse pneu aí, nosso site é upmoto.com.br. A loja fica na Paulista 575, sala 213, no coração de São Paulo. Nosso WhatsApp é 011 99806 7042. Beleza? Ele vai em algumas rally aí, algumas outras motos customizadas também, tá? Qualquer dúvida pode chamar a gente aí nas perguntas e a gente responde. Abraço.